Olá, sou iniciante, comecei essa semana, não consegui treinar na quinta e sexta, devido dores nas pernas, principalmente panturrilhas. O que fazer? Diga lá, Guga. Deve estar dolorida aí, em virtude do exercício, né, Kelly? Kelly, tentar fazer atividades numa menor intensidade, tá legal? Você pode até ir, como você é iniciante aí, até para manter, né, a constância, para manter a consistência dos seus treinos aí, né? Fazer algumas caminhadas, né, dentro do tempo, né, que está estipulado de treino para você ir. Então, se você, de repente, está ali com 20 minutos de treino, às vezes é para você fazer uma corrida, faz uma caminhada moderada, uma caminhada leve ali, para permitir ali que haja uma maior circulação ali de metabólicos ali, para remover alguns metabólicos, especialmente ali na tua panturrilhazinha que está dolorida ali, e para você continuar se mantendo em movimento, né? Para você continuar se mantendo correndo, né? Essa semana, né, até voltei também aos treinos de fortalecimento, né, que a gente faz essas 2 semanas aí de recesso aí, cara. Hoje eu tô todo quebrado ali do fortalecimento de quarta-feira aqui, os burpees ali, os tríceps tudo doído aqui, a coxa dolorida, né? Então, fazer atividade de baixa intensidade ali, né? Uma caminhadinha, né? Um trotezinho um pouquinho mais leve, mas tenta fazer as coisas dentro do tempo programado ali, para você se recuperar ali né? Do exercício prévio ali que você fez ali, que tá te deixando dolorida. Manda mais aí, Andrei. Né? Ah, é disso que você tá me zoando. Vamos melhorar isso. Bom, Kelly, o negócio é o seguinte, como a gente é iniciante, o interessante é a gente manter uma rotina de treino e a gente entender o que que é dor e o que que é dor impossibilitante, a dor que a gente tem que respeitar e que a gente tem que passar por cima dela e continuar. O grande ponto é a gente entender essa questão. E só vamos conseguir entender que dor é para a gente parar, ou dor que a gente tem que continuar, quando a gente executar o treino. Executando o treino, você vai perceber se você tá perdendo o seu movimento, o seu padrão de movimento por conta da dor. Você começa a defender, o corpo começa a compensar, você vai estar mancando, vai estar correndo torto. Se for uma situação nesse sentido de você estar defendendo por conta dessa dor, que não está rolando, então o treino deve ser suspenso e você modifica essa ação e pratica outra coisa. Como o Guga bem falou, faz uma caminhada. Ou vai pedalar, faz uma atividade, mas mantém aquele padrão de horário e de atividade no qual você está fazendo o seu exercício. Para criar uma cultura no horário, para criar uma disciplina de treino no qual você vai evoluindo dentro daquele horário, daquele padrão. Porque para iniciante, para início de atividade, às vezes o mais complicado é a gente arrumar o horário para a gente executar as coisas e realizar alguma coisa naquele horário. E também para passar por essas etapas de dor, de autoconhecimento, para saber distinguir que dor é dor, tá bom? Vou te chamar aqui, Kelly, para você falar com a gente, se quiser acrescentar Essa alguma parte coisa. eu acho que é mais difícil mesmo, né, de entender qual dor é a dor também, né, a dor que te impede ali, né, que você está se machucando, né, e a dor que e a dor faz parte, que é inerente ao exercício. Isso, perfeito. Kelly? Oi, Bom dia. bom dia. Legal vocês falarem. Então, eu comecei essa semana mesmo, e foi o treino de fortalecimento, de agacha, levanta, e doeu. Mas eu estava meio quase aleijada. Mas, assim, aí hoje eu fiz o alongamento, alonguei bastante, mas já está melhor. Eu também fiz massagem à noite, né? E melhorou. Então, mas eu vou fazer no domingo. Eu tenho a corrida que está marcado lá no plano de treino. Então, eu vou fazer bem, bem leve, então, né? Amanhã já dá para andar bem. Beleza. O que a tendência também, o que ocorre é que quando você inicia a atividade, o músculo vai aquecendo, o corpo vai aquecendo, essas dores vão dissipando, elas vão desaparecendo. Então é até bom experimentar isso, dar esse primeiro passo. Quando o corpo está mais sentido por conta da atividade anterior, é interessante você até aumentar um pouquinho mais o aquecimento, a parte mais leve, para ver se essa dor ela passa e o corpo está pronto para você botar mais intensidade, mais carga na atividade. Tá bom? Ok, É, brigadão, hein? e daqui até domingo tem tempo, Kelly. Tem Sim. 48 horas aí, provavelmente aí seu corpo vai se recuperar até lá, viu? Pode ficar tranquilo aí. Vai se movimentando, só não fica muito parada, deitado o dia inteiro aí.
levanta aí, dá uma caminhada, vai no mercado, vai na padaria, dá um rolê com o cachorro, essas coisas aí dão uma ajudada a você se recuperar. Então, eu gosto muito de yoga. Eu continuei fazendo a yoga a parte de alongamento, assim, da yoga. E alongando, esticando, e ficou bem, melhorou bem. Show, show de bola. É bom que você vai conhecendo o seu corpo. Sim, então, brigadão. Valeu, querido. Um abraço.